Ele chegou. Ele chegou. No Japão. No Japão. Loudspeakers. Toca forte. Vivo o presente, porque o futuro só a Deus pertence. Coringa Sound e Nagata Gumi, aterrorizando o Japão. Mixagem e produção, DJ César, o melhor DJ do mundo. Segundo sua própria mãe. Coringa Sound e Nagata Gumi, aterrorizando o Japão. Oiapoque ao Chuí, do Brasil ao Japão. DJ César, mostra o que é o verdadeiro pancadão. Loudspeakers, toca forte, agora no Japão. Coringa Sound e Nagata Gumi, aterrorizando o Japão. Loudspeakers, toca forte, agora no Japão. DJ César. Loudspeakers, toca forte, agora no Japão. Coringa Sound e Nagata Gumi, aterrorizando o Japão. Acesse www.djcesar.com.br. We'll be right back.
Coringa Sound e Nagatagumi, aterrorizando o Japão. DJ César. Loudspeakers, toca forte, agora no Japão. Coringa Sound e Nagatagumi, aterrorizando o Japão. César, qualidade e competência de quem sabe fazer o melhor. Loudspeakers, toca forte, agora no Japão. César, a partir daqui, nosso sucesso incomoda. Coringa Sound e Nagatagumi, aterrorizando o Japão. César, o único e original. O resto só quer ser igual. Loudspeakers, toca forte. Agora no Japão. DJ César. Coringa Sound e Nagatagumi, aterrorizando o Japão. Acesse www.djcesar.com.br.
Coringa Sound e Nagatagumi, aterrorizando o Japão. DJ César. Speakers, toca forte, agora no Japão.